Vitor, faz sua pergunta, pronto. Oi, tia Paula Fernandes, tudo bem? Tudo bem. Tia Paula Fernandes, você começou a cantar muito nova e eu sei que não deve ter sido fácil conquistar todo esse sucesso. Em algum momento você pensou em desistir? E se pensou, o que fez você continuar? Pois é, eu pensei em desistir, eu não só pensei como realmente cheguei a parar de cantar aos 18 anos. Quando eu passei por um processo de depressão bastante forte, assim. Você teve depressão? Tive de tomar a tarja preta e tudo. Fiz tratamento, exatamente. Eu acho que esse é um tipo de problema que dá em criança, em velhinho, independe da idade, e só os sensíveis têm. Então, são pessoas que têm essa sensibilidade, e eu comecei a me conhecer muito mais. Quer dizer, eu encarei a depressão como uma grande oportunidade de me conhecer. E hoje eu sou resultado do que eu passei, venci, né? Acabou meu tratamento, e hoje eu estou aqui, né? Super bem, mostrando que realmente nunca a gente mais pode... Com certeza, nunca mais. Que a gente pode vencer a depressão, mas... Obrigada. Mas sobre a sua pergunta, realmente foi um período difícil para mim, mas quem me fez retornar ao trabalho, retornar à vida artística, foi com certeza a minha família e o meu primeiro namorado, ele que ficava me estimulando, ah, e tal, se ele podia voltar a tocar, e foi muito legal, ainda bem que eu comecei e retornei, né, à carreira. E não está namorando mais? Eu estou namorando, sim. Com ele? Não, mesmo? Não com o primeiro namorado. Tá vendo? Você foi incentivada a ficar sozinha, né? Fala, Yasmin. Paula, quando você descobriu que poderia se tornar cantora e compositora? Eu descobri que era cantora. Quer dizer, quem me descobriu foi a minha mãe. Eu tinha 8 anos de idade e... Estava com muita vontade de cantar uma música para ela, fiquei uns 3 dias insistindo, mãe, mãe, me ouve, mãe, me ouve. Aí até que, enfim, ela me ouviu. E por isso eu estou cantando até hoje, assim, ela ficou muito emocionada. E ela está te ouvindo até hoje. Ela está me ouvindo até hoje, tá vendo? E compor, eu comecei a compor aos 12 anos, timidamente, porque eu sempre fui muito tímida, e só mostrei a primeira canção com 17, 18 anos. Obrigada. Obrigada, imagina. Manu. Gente, mas aqui... Essa é fogo, hein? Quer ver? Ela vai fundo, hein? O mercado da música é muito competitivo. O que você procura fazer de diferente para a sua música ter a sua cara e não se tornar apenas mais uma canção? Nó! Parabéns! Bom, acho que, na verdade, o meu grande diferencial está na minha verdade, assim. Eu sou filha do interior, eu tenho a minha essência totalmente sertaneja, rural, cresci nesse ambiente. E eu sinto que as pessoas se identificaram muito com esse jeito. Porque eu não inventei um personagem ou inventei uma artista para vender um produto. Simplesmente, aos 8 anos, queria ser cantora e viver do que eu faço, viver do que eu gosto de fazer. Então, acho que as pessoas realmente se identificaram com a mensagem, identificaram com a minha linguagem, que é super simples. A minha música pode ser tocada em qualquer lugar, pode tocar na casa, em casa, no restaurante, num bar. Então, eu acho que essa simplicidade é que realmente cativou as pessoas, né? E é a minha diferença, né? Eu sempre tive muita personalidade para compor, para... estar nas minhas performances para fazer um show. Meu show hoje é super diferente, eu tenho um show mais teatral, eu tenho objetos cênicos, objetos físicos no palco. Nós somos pela segunda vez consecutiva o melhor show do Brasil. Eu acho que realmente é o que faz a diferença, é ser original, não copiar ninguém. Você é muito tímida? Sempre fui. Né? Sempre fui, mas eu acho que... Às vezes as pessoas confundem a timidez... Com antipatia. Isso. É, exatamente. Eu sempre fui muito tímida e muito discreta. Da casa para o trabalho, do trabalho para casa. Isso realmente confunde às vezes as pessoas. Mas eu estou aprendendo a lidar com a minha timidez. Engraçado. Você sabe, por exemplo, um detalhe? A timidez às vezes faz com que as pessoas achem que você é antipática, né? E a sua timidez. E a timidez. Eu lembro da Lolita Rodrigues... Muitos anos passados, quando tinha almoço com as estrelas, que você nem era nascida, ela não enxergava muito bem. Sim. E ela não usava óculos. Então, às vezes, as pessoas dizem,
Nossa, essa Lolita Rodrigues é metida. Nossa, passou na frente e nem deu um oba para... Coitadinha, nem chegava, ela via um vulto só. E a pessoa fazia confusão com isso. Exatamente, achava às vezes é uma confusão metida. Mesmo, assim. Um bom dia e tal, tem dia que... Mulher tem TPM, né? A mulher está com dor de cabeça, está com TPM, enfim, varia muito. Normalmente eu estou bem-humorada, mas pelo fato de ser tímida, às vezes eu prefiro não falar, né? Você dá o bom dia e fica ali esperando para ver o que vai acontecer. Acertou o negócio de PM, minha irmã? 50 anos seguida PM. É, casou com polícia militar, PM. É você, Isabela. Boa tarde, tia Paula. Tudo bem? Boa tarde, bem? Tudo antes bem. De eu fazer a minha perguntinha, eu posso te dar um abraço porque você é muito linda. Pode ficar! Linda. Fala, amor. Você é muito linda. Não, muito linda. Vocês querem? A saia de babada, adoro. Depois a Isabela vai abraçar vocês. Ou vocês querem? A Paula. Ah, é a Paula, não é ela? Fala, Isabela. Você é poderosa, né, tia Paula? Cê foi acha? Indicada ao Grammy Latino de melhor artista revelação ao melhor álbum de música sertaneja. Olha. Vendeu mais de 3 milhões de CDs. Além de ganhar diversos prêmios na música, qual a sensação com todo esse reconhecimento? Nossa! Uau! Aqui são pequenos, grandes talentos, né? Bom, com certeza, encontrar essas pessoas todas cantando a minha música, por onde eu vou, em cada show que eu faço, independente da região do Brasil, isso para mim é reconhecimento. Esse respeito eu acho que não tem preço e é algo que a gente leva muito tempo para conquistar. Eu estou muito feliz com o que aconteceu e eu espero poder sempre honrar esse carinho e essa recepção que o público brasileiro sempre teve comigo, porque é um público exigente, sabe do que quer, sabe do que gosta, e é muito bom ser considerada uma boa música e uma boa artista para eles. Então, eu sempre vou tentar fazer o máximo possível para honrar essa responsabilidade. Obrigada. Imagina. Kaique! Oi, Paulo Fernandes. Tudo bem? Tudo bem. Sua pergunta. Existem atores que se aventuram em cantar e cantores que se aventuram em atuar. Já que você é muito linda e talentosa, nunca Obrigada. Pensou em se aventurar no cinema ou apresentar programas de TV? Nossa, uau! Já fez cinema? Não, tenho muita vontade. E apresentar programa? Também não, acho que vou ter oportunidade aí pra frente. Gostaria? Gostaria, acho que é bem mesmo. Legal. Mas, na verdade, assim, o meu grande objetivo é continuar com o meu trabalho, enfim, eu sou cantora, né? As pessoas confundem mesmo, é como vem fotografar, nossa, porque você fotografa? Não sou atriz, não sou modelo, mas me divirto muito fazendo essas atividades, assim. Então, quando é pra fazer sessão de foto, eu me divirto, acho o máximo. Porque, gente, onde que eu coloco a mão, né? Como é que eu comporto o cabelo e tal? Mas eu acho super legal, assim, essa experiência de poder ser cantora, compositora, instrumentista, e ao mesmo tempo essa viajar por todos esses... Essa música que você cantou é sua? Exatamente, é minha e do Zezé de Camargo. Eu dizer pra você, é do Zezé também, a letra é dele. Mas eu tenho vontade, sim, eu acho que cinema seria bem interessante. Eu ia me divertir muito. Valeu. Júlia! Paula, você parece ser uma pessoa muito disciplinada e exigente. Qual é a maior cobrança que você faz a você mesma? Olha! Nossa, essa pergunta é... E agora? Objetiva. Como boa virginiana, eu sou exigente mesmo. Com as pessoas e comigo mesma. Principalmente comigo mesma. Porque eu já sei que quanto maior a responsabilidade, maior a cobrança também das pessoas. Então, muita gente até me pergunta, poxa, como é que você ficou depois que você conquistou tal coisa? Eu já fiquei imaginando como é que seria a próxima conquista. Então, é como fazer um gol e comemora naquele momento e já volta para defender o jogo. Porque o jogo não termina, né? Eu acho que é o jogo da vida. Termina o que a gente está conquistando. Outro. Exatamente, né? São várias partidas sem fim, assim. Quando acabar, aí perdeu a graça, não pode acabar. Então, eu me cobro muito, sim. Sou muito perfeccionista.
estou tentando dosar de um tempo para cá, porque senão eu me cobro demais. Tento sempre fazer o melhor possível. Se é um desenho, o desenho eu quero que fique melhor. Se é uma música, eu quero que seja melhor. Mas não é melhor que o outro, eu quero dar o meu melhor, né? É, mas eu tô indo com calma, né? É importante, o meio termo eu acho que é o ponto de equilíbrio. Obrigada, tia Paula. Você já viajou fora do país, né? Já sim. Eu fiz turnê no ano passado pela Europa e fiz também Estados Unidos. Esse ano eu já estive na África. E como é que tem foi? Tem muitos fãs lá. Foi maravilhoso, foi maravilhoso. Eu não imaginava que tinha tantos fãs lá fora do Brasil, independente do... Muito brasileiro, né? Muito. E os nativos também, né? Estou super feliz, assim, com essa nova empreitada. Sou mineiro. Torce pro... Eu sou o Brasil Galo. Esporte Clube. É Galo? Não, não sou, não. Lá eu não torço para time nenhum. Na verdade, assim, eu acho que... Eu gosto de futebol, mas não tenho nenhum time lá. Não tem. Não. Teus pais moram lá? Meus pais moram lá. Em Belo Horizonte? Sim, na verdade, meus pais são separados. E a minha mãe mora em Belo Horizonte comigo e o meu pai mora em Sete Lagoas. Mas esse não foi o problema, o detalhe de você entrar em depressão. Não, não, não. Tem nada a ver. Foi um processo totalmente individual de evolução mesmo. Eu comecei a conflitar diante também de uma carreira que não foi bem sucedida na época. Ainda bem, porque eu não estava preparada, né? E também outros fatores. Essa coisa do autoconhecimento, de uma busca... sobre do que você realmente é, do que você quer. Isso gera um conflito muito grande. E, para quem não sabe, realmente, a depressão é uma doença que atinge quimicamente a gente. Tem que tomar remédio, tem que fazer um controle com psiquiatra, com psicólogo, porque a gente não pode... Não serve, a fórmula do vizinho não serve para a gente, entendeu? Então, e amor, né? Muito Acho que amor de família, com certeza, ajuda demais. É verdade. Bem, vamos começar tudo de novo? Você de novo, Isabela. Paula, a sua parceria com Taylor Swift, Leonardo e Victor e Léo foram bem legais. Agora, a sua parceria com o rei Roberto Carlos é um sonho de muitos cantores. Conta pra gente como tudo isso aconteceu. Olha, ela vai contar.